E aí, pessoal, tudo bem? Eu sou o Spags e o vídeo de hoje, galera, vai ser aqui a quinta parte do Céu ao Limite, essa nossa série aqui de Minecraft Sky Factory 2. E bom, galera, vocês estão vendo aqui que tem um amiguinho na minha cabeça, olha que da hora. É porque, né, como vocês já sabem, no último vídeo eu mostrei lá instalando aquele mob spawner que tá lá no fundo, ó. E quando a gente mata alguns mobs, a gente libera alguns hats, né, alguns chapéus. E no caso aqui, né, eu tenho vários, só a gente apertar o H. Olha só, eu tenho esse carinha, o Chip UK, tenho o Digiplay, tenho o Umbro, tenho vários, né? Esse aqui é um Creeper, bonitinho também, velho. Acho que eu vou usar esse Creeper aqui. Se bem que eu tô... É, que eu vou colocar meu outro óculos que dá proteção, então eu vou usar aqui o Creeper na minha cabeça. Tenho esse aqui também, essa aqui é maneirinha também, velho, que maneiro. Tem essa mãozinha aqui, né, que isso aqui chama bem atenção. Os parafusos do Frankenstein. I'm Different, tenho o Mod Jam, Ponytail, que é um rabo de cavalo aqui atrás, ó, não dá pra ver direito, mas tá ali atrás. Portable, Jukebox. Rabbit in a Hat, Solar Helmet e tenho o Towering. Quê? Towering Pillar of Hats. Cara, maneiro, mas eu vou usar. Eu acho que eu vou usar o creepzinho aqui com a espada, ó. Que legalzinho, velho. Bem maneiro. E bom, como vocês estão vendo em cima já, né? Minha casa aqui eu dei uma expandida. Já dei uma expandida bacana aqui. Que nesse vídeo nosso foco vai ser a nossa Cobblestone Generator. Então, olha só, minha casa tá com dois andares. Eu coloquei umas cabeças de bicho aqui, né? Eu ainda não mexi na decoração e tudo mais. Deixei do jeito que tava. Fiz aqui em cima, botei umas tochas para não nascer bicho. E acho que basicamente foi só isso. Eu expandi minha casa e peguei bastante item. Ah, beleza. Olha só, peguei muita coisa no Mob Spawner que eu vou botar aqui agora nesse vídeo pra gente abrir. Vamos ver se a gente vai conseguir coisa boa. Antes eu queria que vocês me falassem, quem conhece, o que, que esse negócio faz? Um Gnoll Gimlet, eu sei isso mesmo que fala. Eu não sei o que, que é isso. Quando eu peguei, eu ganhei uma conquista, tipo um novo passo para o mundo, alguma coisa assim. E esse coração também peguei, miniatura do coração vermelho, né? Red Heart. Witch Hat eu peguei, dá pra equipar ela e tal, mas como não dá proteção, eu não tô usando. Peguei também essa mão da Witch, ó, Witch's Hand, que também não sei porque que faz. E além desses outros itens que estão aqui, né? Bom, vamos ver o que, que esses loot vão fazer. Beleza, meio que eu pus aqui na ordem de tamanho e de nome também. Então vamos abrir esse primeiro, ó. O que vai sair? Saíram só umas moedas, vou deixar aqui na minha mão mesmo. O segundo é o Common Loot Bag. Saiu um anel, Ring of Protection. E Inscriber Calculation Press, não sei pra que serve também, vamos pegar eles. O ring eu posso equipar, né, não sei se eu tenho, opa, não sei se eu tenho. Ah, beleza, já tava na paragem dele já. Anel, já tenho dois aqui, ó. Mas esse aqui, eu tenho um Ring of Protection já, que maneiro. Enfim, né, deixa eu ver o que eu vou, Runic Shield. Tá, não sei, vou deixar esse aqui mesmo, depois eu vejo o que eu faço. Aqui não tem como equipar, nem aqui em cima, beleza. Vamos abrir o próximo Common Loot Bag. Ah, minício já tem bastante até. Beleza, o próximo. Mais um coração aqui. Mais um anel. Carvão. Mano, ainda bora de novo. Empty Map. Ó, bacana. Mais o que a gente tem pra abrir aqui? Um raro. Opa, ouro! Redstone, mais obsidian. Ou já. Não sei se eu peguei obsidian já, não lembro. Olha que bacana, velho. A gente pegou Iron Leggings aqui. Um anel of Ordo. E Vibrant Alloy. Ih, rapaz, acho que eu vou ter espaço não. Deixa eu ir pra dentro guardar. Esses aqui, né, que eu já peguei. Beleza, vamos abrir esse último aqui que falta. Caraca, peguei três anéis aqui, velho. Vamos dar uma olhada neles, ó. Esse daqui, eu até apertar o B de uma vez. Esse daqui, Order Discount. Eu não sei o que esses negócios dá não, mano. Água e aera. Aero, na verdade, né. Esse aqui da terra. Caraca, velho, pior que eu tô com muito anel. Eu vou guardar isso tudo aqui, depois eu prometo que em off eu vou fazer. Ih, tô até cheio aqui, mano. Bom, vou pegar esse Rib Bone aqui, porque eu vou ter que transformar ele em Bone Meal mesmo. Bom, galera, vamos lá pra nossa, né, começar aqui a fazer nossa Cobblestone Generator. Então, ó, essa aqui com duas pedras aqui, né, duas slabs de pedra, eu consigo fazer Cobblestone. Então, tem duas. Uma coisa, não sei se vocês repararam, mas aqui, olha só, peguei 27 dirt, né. Peguei muita, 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 muita dirt mesmo no, enquanto eu tava aqui jogando em off pra pegar as coisas, pra melhorar, né? Deixar aqui nossa casa maior e lá pegar mais coisa no mob spawner. Achei que tinha um bicho lá de fora. E eu tô com muita dirt então aqui que eu vou poder peneirar. E agora eu tô precisando, deixa eu ver, clay aqui eu já tenho, né? Agora como eu tenho essas ribbon aqui, com elas eu consigo fazer bone meal. Então como eu tenho aqui agora as clays, eu consigo fazer a porcelana, mano, olha só. Tá vendo? Eu consigo fazer porcelain clay. E eu preciso de mais duas, então pra isso eu vou ter que quebrar essa clay aqui. Vamos quebrar ela, pegar essas outras clays aqui e colocar mais duas aqui, que a gente vai precisar de sete, acho que é sete, né, se eu não me engano, pra gente fazer o nosso Crucible.
Um VC7 mesmo. Vou colocar. Cadê aqui? Até mudei aqui também no chão. Coloquei uma crafting station. Vamos ver, ó. Acho que é assim que faz, ó. Beleza, tem umas Unfired Crucible. E com essa Unfired Crucible aqui, a gente coloca no nosso forno. Nosso forninho, Giovanna. A gente bota aqui dentro. E a gente faz ele transformar, né? No caso, a gente transforma ele num Fired, né? Fired Crucible. E com esse Crucible, a gente vai poder fazer lava, porque a gente vai precisar para o nosso Cobblestone Generator. Então, vamos pegar ele aqui, ó. Vamos. Beleza, fiz um Crucible. Tranquilo, agora sim, tá o Crucible normal. E onde é que eu posso deixar? Deixa eu ver, eu preciso deixar umas tochas embaixo dele. Então, vai ser meio complicado. Eu vou colocar o que aqui? Primeiro, eu vou peneirar essas terras aqui. Deixa eu peneirar tudo, galera. Daqui a pouco eu volto. Beleza, galera, eu vou deixar três sobrando aqui, né? Eu não sei se vou precisar dessas três. E, bom, o que eu peguei aqui? Peguei potato seeds, peguei sugar cane seeds também. Peguei muita semente, melon seeds, seeds também, né? Pra fazer nossa terrinha lá, nossa graminha. E, basicamente, peguei bastante stone, olha isso, cara. E também, acho que só essa grass seeds. Acho que foi basicamente isso, não peguei muita coisa não. E vocês estão vendo que eu tô com bastante osso aqui, né, cara? Então, além do bone meal, que eu já fiz com outro pedaço de osso, eu vou poder fazer mais ferramentas, vou poder fazer ferramentas do Tinkers. E vou poder fazer essa ferramenta aqui, como eu tô com muito osso, vou mostrar pra vocês, que é uma crook de osso, mano. Olha isso. Ela tem durabilidade 400 e ainda tem ataque, velho. Essa aqui não tem ataque. Ela tem durabilidade 406 e ainda tem ataque. Eu vou mostrar pra vocês que ela é bem eficiente, mas provavelmente ela vai quebrar com um ataque só, olha só. Com ataque, né? Com uma tirada que eu vou usar aqui o Vein Miner. Olha aí, quebrou. Não, não quebrou, cara. Pegou tudo e não quebrou, velho. Ela é muito sinistra, então vocês viram, né? Então, o que eu vou fazer? Eu vou guardar as coisinhas que eu peguei. Eu vou ser obrigado a fazer um baú novo, senão eu tô enrolado. E daqui a pouquinho eu volto, galera. Bom, galera, tá chovendo aqui de novo. Olha só, botei até mais três barris aqui, né? Pra gente encher mais. Tem uma terra aqui que eu vou pegar ela. E agora eu vou mostrar um negócio pra vocês aqui bem bacana, galera. Vocês estão vendo que eu tô com bastante carne de zumbi aqui, né? No caso que ele modificou, né? A carne de zumbi chama tofu bacon. E com essas slabs aqui, a gente pode fazer... Eu vou tentar fazer na minha parede aqui, mano. Não sei se aqui pega luz solar. Mas vamos ver, né? A gente tem que pegar três slabs. E vou pegar essa pena aqui, não vou não. A gente tem que pegar três slabs e a gente coloca as três slabs aqui do lado. A gente faz esse item que chama drying rack. Vocês vão ver pra que serve. Vou fazer mais aqui. Vou fazer quantos? Acho que vou fazer mais, né? Beleza. Vou pegar esses aqui, esses dois que sobraram. Eu posso fazer mais uma. Beleza. Peguei aqui mais. Beleza. Agora sim dá pra fazer mais alguns. Acho que posso até fazer mais, mas vamos com esses seis aqui mesmo. E esse drying rack aqui. Vou tentar fazer na minha parede pra ficar mais bonitinho. Vamos ver se eu consigo. Ah, moleque. Pior que dá pra colocar, hein? Vou colocar aqui esses três aqui, beleza. Aqui embaixo também, ó. Beleza, vou deixar esses aqui. A gente pega essas carnes aqui, né? Esse tofu bacon, que seria a carne de zumbi. E a gente pendura neles. Olha só que bacana. Eita, ah, deu. Tava segurando shift, por isso. Isso aqui, galera, quando a luz do sol bater, já tá de dia, vocês podem ver que tem uma porcentagem que não tá correndo, porque eu acho que não pega luz, é isso mesmo? Será que é por isso? Ah, não, beleza. Tava colocando lugar errado. Vocês vão vendo ali, né? O dryness, e tá secando a carne. E quando essa carne tiver 100%, a gente vai poder comer elas, né? Comê-las, como vocês preferirem falar. Então isso aqui é bem bacana, porque a gente vai poder tanto usar a carne de zumbi para fazer mais terra, porque se a gente colocar acho que 10 aqui, vamos ver. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. É, 10, tá vendo? Fica vermelhinho aqui. A gente consegue, e a gente também fazendo a drying rack, a gente consegue, como é que eu posso dizer, secar a carne de zumbi e comer essa carne de zumbi. Eu vou fazer mais slabs aqui e vou fazer mais 6 e vou colocar lá do outro lado, beleza? Beleza, vou colocar essas 6 aqui também. E depois quando elas forem secando eu vou colocando mais lá do outro lado. Acho que posso fazer... Ah, depois eu faço aqui na frente. Por enquanto eu vou deixar só dos lados mesmo. E bora aqui mesmo pro que é importante, que é a nossa cobblestone generator. Então eu vou fazer ela aqui do lado. Eu vou transformar bastante pedra que eu tenho aqui na mão, olha só. Eu tenho... Nossa, eu vou fazer muita pedra aqui mesmo, galera. Sério. Tudo que eu puder aqui eu vou fazer de pedra, porque eu vou ter que gastar isso tudo mesmo. 25, caraca, já deu muita pedra sem fazer a cobblestone generator. Então, eu vou fazer aqui tudo de cobblestone. Eu posso fazer com slab também, né? Slab não pega fogo. Então deixa eu fazer aqui mais slabs. A slab não pega fogo, porque como me explicaram, o Felipe me explicou, um amigo meu, o jogo não considera ela, né? O Java não considera ela como um bloco inteiro, por isso que ela não pega fogo. Então o que eu posso fazer? Eu vou deixar um pouquinho afastado da minha casa.
Beleza, eu tava aqui pensando no melhor local para eu fazer a nossa cabeção no generator. Eu fiz até aqui uma picareta, né? Pra caso a gente perca nossas pedras aqui, na verdade, né? Que a gente coloque errado, a gente vai poder quebrar. E eu acho que eu não vou fazer ela tão próxima da casa, não, que eu tô com medo da casa pegar fogo. Então, o que que eu posso fazer aqui? Eu fiz mais slabs, eu vou dar uma afastadinha aqui, com muito cuidado para não cair. Beleza, acho que três blocos aqui tá de boa porque eu quero fazer. Tranquilo, acho que agora tá de boa. Essa distância aqui sim tá boa. Pra gente começar a fazer nossa cabeção de generator, eu vou fazer. Eu não posso fazer um bloco pra cima, né, cara? Vou colocar essa pedra aqui. Muito cuidado, velho. Não quero cair. Essa pedra aqui. Beleza, agora sim tá certo que a gente ia precisar de colocar no meio. E essa outra pedra eu vou deixar aqui, ó. Eu vou ter que fazer um buraco aqui, galera. Eu vou ter que quebrar aqui no meio, essa partezinha. Beleza, agora sim. E coloco essa pedra aqui, ó. Vamos lá, cadê pedra? Fica aí, pedra. Aí, boa. Agora sim. Agora eu puxo aqui mais algum. Eu vou aumentar isso aqui, tá? Eu puxo aqui mais slab. Tem que colocar acho que quatro pedaços. Então, dois, três, quatro. E com as pedras eu fecho aqui em volta, ó. Beleza. Vamos fechar, acho que vai dar. Vamos lá. Por que que não tá vindo? Que estranho, as pedras não estavam vindo. Enfim, né? Acho que agora deu. Beleza. Agora sim tem. Opa, fiz errado. Fiz errado, fiz errado. Aqui não precisava, tá vendo? Ainda bem que eu fiz a picareta. Eu espero que eu não caia. Não! Perdi nossa pedra. Não cai não, pedra. Isso, essa aqui veio. Beleza. Agora sim, tem quatro espaços aqui. A gente vai ter que quebrar. Esse daqui vai ser o caminho da água? Ou aqui vai ser da água? Eu vou fazer aqui da água, né? A lava vai ficar mais distante ali. Então a gente quebra esse daqui. Porque a gente vai precisar de jogar a água, porque a água ela corre mais rápido que a lava. Então a gente vai pôr a água aqui para ela vir mais rápido e a lava a gente põe aqui. Pra gente colocar a lava, a gente vai precisar da Crucible. E eu vou fazer o quê? Eu não posso fazer um outro esquema aqui pra Crucible não, né, mano? Então eu vou ter que fazer o seguinte, galera. Eu vou deixar a Crucible aqui assim, ó. Vocês vão ver que eu vou fazer o esquema da Crucible. Eu vou botar essa pedra aqui pra botar mais uma aqui. E a Crucible vai ficar aqui, ó. Beleza. Vocês vão entender o que eu tô falando, galera. É, bom. Não precisava de ter colocado essas pedras aqui, né? Vou tirar essa aqui. Pra não gastar pedra à toa. Isso aqui eu posso deixar. Deixa eu ver. Isso, beleza. Agora sim tá maneiro. A gente vai poder subir aqui e pegar. Vocês vão ver o esquema, galera. Vamos ali pegar dentro de casa. O que que tá faltando? Nosso balde de água. Então, deixa eu pegar aqui o balde d'água. Ele tá nesse baú aqui. Beleza, tá aqui. Water clay. E seguinte, esse balde aqui, a gente pegando lava com ele, já era. E como é que a nossa crossbow vai funcionar? Esqueci de pegar mais uma coisa ali dentro, que eu sei que é mais rápido. É, eu vou pegar madeira bruta, cara, porque tocha é muito lenta. Vocês vão entender. A madeira bruta, eu preciso fazer um ferro antes, né, cara? Um fósforo antes. É com flint. Um flint e um iron. Eu só tenho um iron certinho. Beleza? A gente põe aqui o iron e o flint. Aqui a gente faz um flint and steel. Vou deixar na minha mão. Tranquilo, agora a gente vai lá fazer a nossa crucible funcionar, porque a gente precisa das pedras. A gente coloca as pedras aqui dentro, ó. Quatro pedras? Eu coloquei cinco, coloquei até a mais. É 1.000 que a gente precisava ali. Vai essas aqui mesmo. Então, se eu colocar uma tocha aqui embaixo, ó. Tá vendo que ela tá ali, ó. O melting speed, né, que é tipo o tempo de derretimento, tá 1.0. Tentar pegar ela sem quebrar. Então tava 1.0. O que que eu quero fazer? Eu quero botar. Beleza, tá faltando coisa aqui então, né? Por isso que eu voltei. É, enfim, a gente põe aqui nossa madeira bruta e vou ter que fazer a crucible mais alta, mano. É, galera, eu vou ter que aumentar aqui, né, a altura da minha crucible. Deixa eu até. Nossa, vou perder tudo isso aqui. Caraca, não, já sei o que eu posso fazer. Vou ter que fazer um ataque suicida aqui, ó. Vou botar uma água aqui. Beleza. Vou pegar uma outra pedra. Vou descer aqui, ó. Cuidado pra gente não cair. Muito cuidado, deixar a pedra aqui embaixo. Beleza, agora sim a gente vai fazer um negócio top, hein? Eu fiz caquinho aqui, galera. E isso deu errado. Bom, deixa eu pegar a água aqui de volta. Boa, boa. Ah, moleque, vou perder essa pedra aqui, mas não tem problema, que a gente vai fazer uma cobblestone infinita ali. Vou pegar essa madeira aqui também, cuidado pra não cair. Agora sim vai dar certo, galera. Nossa, tô fazendo uma confusão aqui, velho. Nossa senhora, beleza. Agora a gente pega o nosso flint and steel. Vocês vão ver que o fogo daqui nessa skin ele é bugado, é um carinho. Olha aquilo ali, velho. Provavelmente é o Bacon Donut, não sei se é ele. Ih, rapaz, tá pegando fogo aqui na minha casa também, velho? Que. Ah, é por causa dali, né, mano? Entendi. Então posso tirar aquilo ali. Vou tirar tudo aqui em volta. Vou fazer isso aqui, essa parte aqui com slab
De pedra. Olha só que loucura. Tá pegando fogo na pedra. Beleza, mas na pedra acho que não espalha. Por que que tá acabando rápido assim, velho? Não fez quase nada, mano. Tá bugado isso aqui também? Caraca, velho. Era pra pegar. Tá vendo que ele fica 3 vezes, ó? Mas a madeira bruta era pra demorar mais tempo, velho. Caraca, hein? Enfim, né? Vou ter que dar um jeitinho aqui. Beleza, minha água que eu usei aqui. Agora eu posso usar. A água a gente vem. Muito cuidado pra não cair, né? Põe aqui assim, ó. Ó, beleza. Toma muito cuidado pra não cair. Por isso eu queria completar com pedra. Depois eu aumento ali. Ah, agora sim tá durando bastante tempo, tá vendo, ó? Tá no 300 e quase 400 aqui já. Essa pedra aqui durou mais tempo. Eu posso ter feito caca, mas vocês viram que minha ideia deu muito certo. Foi muito bom. Melhor do que deixar no 1x ali a nossa tocha. E quando tiver já acabado aqui, né, velho? Tipo, virado lava isso aqui, eu volto. Bom, galera, enquanto tá quase acabando aqui, olha só o fogo pegando aqui. Muito da hora essa skin do fogo, né, velho? Olha que louco. É, eu vou aqui pegar pra vocês verem, olha só. Agora a gente pode recolher, clicando aqui, botão direito em cima, né, do local aqui que a gente tinha pendurado. Do outro lado também tem, né? Vou lá pegar do outro lado. Aqui agora também tem. Vou botar as novas aqui, né? Umas carnes de zumbis que estão ruins ainda. Cadê? 9. Beleza. E cadê elas? Vamos ponderar aqui. Vamos lá pegar nossa lava que provavelmente vai estar pronta. E vocês podem ver, olha só, minha fome ali, eu vou comer isso aqui e vai ser super de boa. Eu não vou morrer, não vou ficar envenenado nem nada. Então é bem bacana isso, né? A gente poder fazer as carnes secarem. E rapaz, olha só, durou até agora, mano. Olha ali, vai dar 1000, beleza. Lembrando que esse balde aqui, galera, ele, infelizmente, a gente pega a lava, beleza? Pegamos 1000. A gente vai usar ele uma vez e já era. Quando a gente pega a lava, ele fica inutilizável. A gente bota a lava aqui. Epa, isso, rapaz, para de empurrar. Olha só que da hora. Quer dizer, que da hora não, ficou zoado, mano. Caramba, não era pra essa lava ficar assim. A gente vai dar um jeito. O que eu tenho que fazer aqui? Ah, beleza, eu vou pegar essas pedras aqui agora. Ó, vocês podem ver que a gente vai conseguir fazer infinita. Beleza, tô com 4 pedras aqui. O que eu vou fazer? Eu vou cercar aqui, ó. A gente vai cercar ali na frente agora, ó. Aqui. Beleza. Daqui a pouco eu vou cercar tudo aqui. Agora sim. Bom, vou pegar mais pedras aqui, né? Pra gente conseguir... Rapaz, o céu não me derruba não, hein, água. Então, vocês estão vendo que tá dando certo. Olha aqui, nossa cobblestone generator tá dando certinho aqui, ó. Pegando as pedras bacana, ó. Caramba, tô querendo muito rápido até, ó. Beleza. Muito legal, né, galera? Eu acho que eu poderia, deixa eu ver. Eu poderia até chegar mais um bloco pra lá. Mas assim tá bacana, tá dando certo. A nossa água tá caindo aqui. É, eu fiz esse buraco por causa disso. Se eu não tivesse feito esse buraco, eu teria que aumentar aqui colocando 5 blocos, né, embaixo. Porque a nossa... Nossa, como é que chama? Nossa lava viria pra cá. E como ela é mais lenta, a nossa água chegaria mais rápido. Mas eu preferi fazer esse buraco ali embaixo mesmo, ó. Porque assim fica da hora, não fica um negócio muito grande. E agora é só fechar aqui com essas pedras que eu peguei. Peguei bastante pedra já, 8, ó. Cadê? Elas estão caindo pra lá, né? Então, ó, olha só o que eu posso fazer agora. Eu venho aqui, fecho. Fecho também. Fecho mais um. A gente vai fechando tudo aqui pra não ficar negócio perigoso, né? Pra gente não cair. E, na verdade, aqui eu posso deixar um buraco, ó. Aqui eu posso fazer esse buraquinho. E pra eu não cair, eu faço isso daqui, ó. Eu faço um espacinho de boa. Olha só que bonitinho. Agora eu posso ficar aqui à vontade e pegar nossas cobblestones, ó. Elas vão nascer, a gente vai pegar. E é muito tranquilo, cara. É só a gente ficar fazendo isso aqui, ó. Pega muito rápido, velho. Vocês estão vendo. E depois a gente vai fazer isso aqui ainda ficar automático, galera. E eu posso fazer o seguinte também. Eu posso pegar, pra não precisar ficar pegando só pedra, eu posso pegar aqui nosso... machado, nosso martelo, na verdade, e transformá-la direto em clay. E eu posso fazer ele agora de... como é que chama? De pedra também, cara. Isso vai dar uma mão na roda, velho. Quer ver, ó? Eu vou aqui fazer ele de pedra, que já tem bastante pedra. Cadê? Preciso dessas duas mesmo. Coloca essas duas pedras aqui e eu faço um martelo de pedra. O que vai fazer... Opa, vou precisar de mais uma pedrinha aqui. Deixa eu ver o que eu faço. Beleza, fiz um caminho aqui. Tá muito doido, velho. Muito zoado essa nossa cobblestone generator aqui. Mas é o negócio é ela funcionar, velho. Olha só o que eu posso fazer. Eu peguei um martelo de pedra. Já posso quebrar ele. E já vou pegando aqui de uma vez a clay, ó. A clay não, a gravel, desculpem. Então eu posso ficar revisando, ó. De vez em quando eu pego aqui a picareta. De vez em quando o martelo. Posso fazer essa troquinha aqui, ó. A gente vai pegando bastante gravel e bastante pedra. Então, essa aqui é a nossa cobblestone generator. Eu sei que ela não ficou bonita, né? Mas depois a gente vai deixar ela bem melhor.
Essa aqui foi a minha, acho que foi bem diferente de muita gente aí que eu já vi fazendo. Cara, eu acho que eu vou fechar isso tudo aqui, mano. Pra ficar um negócio bem diferente, eu vou... Opa, beleza. Eu vou fechar ela toda aqui, ó. Deixar assim. Tá, tranquilo. Mais duas aqui. Agora sim tá maneiro, ó. Tá bem diferente, velho. Quem disse que isso aqui é uma Cabostão Generator? Ninguém, né, cara? Tá muito diferente isso aqui das que a gente costuma ver aí nos outros. Os outros pessoal é bom, né? O outro pessoal aí que joga fazendo. Bom, pessoal, né? Eu voltei aqui pra falar que eu dei uma modificada na minha Cabostão Generator pra ela ficar um pouquinho mais bonitinha. Olha só como é que eu fiz essa entrada aqui. E também, olha aqui. Deixei sim pra ficar mais protegido, né? Aumentei aqui. E aqui embaixo, olha só, eu botei desse jeito pra eu não vazar, pra eu não cair, né? Não morrer. Então, se eu estiver morrendo aqui, se eu, na verdade, se alguma coisa cair aqui dentro, eu consigo recuperar. Porque eu fechei, depois eu posso abrir de novo. Então tá muito de boa, tá muito bacaninha. Eu gostei do jeito que ela ficou. Olha só, tá bem protegido. Se eu quiser, eu venho aqui, ó, pego a pedra, quebro ela. Beleza, vem pra minha mão. Se ela cair ali, eu tenho como pular nesse buraco e recuperar, beleza? Então, mais uma vez, eu vou mostrar pra vocês como que ficou. Olha só, eu aqui, com o meu amiguinho em cima de mim, ó. Tá bem da hora, né, galera, ó. Agora eu achei que ficou bonitinho, antes tava feio mesmo, agora tá bem legal, ó. Então é isso, pessoal, muito obrigado a todo mundo que assistiu, espero que vocês tenham gostado. Um abraço e até mais.